após o sinal, diga seu nome e o mundo da onde está falando. Caminhando atrás de mim, eu atraio o que eu procuro e o que eu procuro para mim. Eu atraio o que eu procuro e o que eu quero para mim. Ondas magnéticas, ondas magnéticas, ondas magnéticas, ondas magnéticas. Tanta onda magnética solta por aí, o mundo lado de fluido, captado através de mim. Me pego um banco, vamos ver se eu devo a solução do seu desejo. Ondas magnéticas, existem ondas magnéticas, ondas magnéticas, ondas magnéticas. Fico recebendo pensamentos justificados, os gestos de mãos em minha mente. Cada pensamento é uma sentença, sentida como reflexo de espelho. Espelho meu, quem é mais louco do que eu? Espelho meu, quem é mais louco do que eu? Espelho meu, quem é mais louco do que eu? Do aparelho móvel é o ser humano.